Nakuwe kuchia vili ni kandurewa. Waiwonyi. Kwa kuranda. Kwa kada narujia hefu. Não vou carregar o celular agora, por favor. Please don't take picture. Yes, please, please. Stop. Stop. Ira carregar o celular agora, por favor. You stop taking pictures, please, and recording, please. Onde se acoubra o cara? É a rica nem o brava tarifa. Ani nem daí o ganha a cobra a gente não vai fazer. Kariche wona wiragara. Aya gakureho ba. Disturbing them. Disturbing them.